Oi, sejam bem-vindos! Mostrarei neste vídeo como fazer uma edição de foto pelo celular, usando o aplicativo PixArt. Antes de prosseguirmos, te peço que se inscreva no canal, deixe o like no vídeo, e ative as notificações. Já são mais de 700 tutoriais detalhados aqui no canal. Abra o app PixArt e toque neste botão. Vá na aba, Desenhar e Colorir. Na categoria Fundos Populares, toque em Cores. Escolha a cor preta. Toque aqui para prosseguir. Vá em Ferramentas. Depois em Cropar. Escolha a proporção 3x4. Vá na ferramenta de adicionar foto. Escolha a foto com a pessoa. Redimensione e posicione. Vá na ferramenta Borracha. Toque na opção Pessoa, para o app fazer o recorte automático do fundo. Use as ferramentas Apagar e Restaurar para aprimorar o recorte. Vá em Ferramentas. Depois em Curvas. Faça um ajuste parecido com o que estou mostrando na tela. Vá na ferramenta Efeitos. Selecione a categoria Preto e Branco. Aplique o efeito Preto e Branco. Vá na ferramenta Sticker. Pesquise por Shadow. Escolha essa imagem. Redimensione e posicione. Diminua o valor em opacidade para colocar um pouco de transparência. Vá em Ferramentas. Depois em Ajustes. Vou deixar na tela os ajustes que fiz. Vá na ferramenta Efeitos. Selecione a categoria FX. Toque duas vezes no efeito Ruído. Coloque o valor de ruído em 35. Toque aqui para salvar sua imagem. Obrigado por assistir o vídeo. Espero ter ajudado. Me ajude deixando o like no vídeo e se inscrevendo no canal. Até o próximo tutorial. Valeu, tchau!